A Wizards acabou de lançar aí, né, o seu primeiro grande conteúdo sobre Doctor Who. Semana que vem a gente vai ter um evento, né, lá nos Estados Unidos. E eu chamei o meu amigo Corvax, que alguns de vocês aí da comunidade do Diário plano Alta já conhecem, né, nosso primeiro campeão do pré-campeonato tá aqui. Mas não é para falar sobre pré-campeonato, é para falar sobre Doctor Who, porque ele entende bastante. Eu não entendo absolutamente nada, mas já posso falar para vocês que Assistindo esse vídeo que saiu hoje no canal da Wizard, da Wizard, não, né? Do, do Gavin Verhey, né? É, já me deu. Cara, já fiquei muito hypado. E aí, por isso, eu quero discutir, né, o que, que aconteceu, mas trazendo uma pessoa que pode explicar pra gente melhor o que, que são as coisas, né? Korvac, meu querido, primeiro de tudo, explica pra gente o que, que é Doctor Who. What the fuck is Doctor Who? Who is Doctor Who? Quem é o Doutor, né? Quem é o Doutor? Estamos... Vamos por parte. Doctor Who é uma série britânica. Uh -huh. série britânica antiga. Ela é de 1963. Jesus. Ela foi criada como uma série infantil e ela durou por muito tempo. Agora eu não lembro é, o, o, quando parou a série, vamos dizer assim, antiga ou clássica. Uh -huh. E ela foi cancelada, ela, é, depois de muitas, muitos anos e muitas temporadas. Ela foi cancelada e em 2005 a BBC retomou. A, a série conseguiram convencer a BBC a retomar e voltaram a produzir o Doctor Who. E a gente tem a série, vamos dizer assim, moderna a partir de 2005 que lança episódios até hoje. Inclusive, vamos ter um especial. É, Costuma-se ter vários especiais todo ano, mas vai ter um especial muito interessante esse ano para quem acompanha. E vai voltar com temporadas uh, no próximo ano. O Covid e alguns problemas na produção da série deu uma, uma travada naquela volta do ano. Mas o que é o, o, a série? Né? Do que se trata? sinopse é que o Dr. Who acompanha as aventuras do personagem chamado Doctor. E, ah, esse é o nome dele? Faz parte da, da história da série. Uh -huh. <laughs> mas é, a gente vai seguir o Doctor. Ele é um Senhor do Tempo. O Senhor do Tempo é uma raça alienígena que descobriu. Formas de viajar no tempo e espaço. E uhum. ele usa a nave dele, que tem esse formato de caixa de, de polícia, caixa telefônica de polícia antiga inglesa, por motivos que você vai ter que assistir a série para entender. <laughs> Mas os senhores do tempo, eles viajam no tempo e espaço com as, suas, com as suas máquinas. O Doctor não é diferente. Ele viaja no tempo e espaço ajudando hum. pessoas, é, participando de aventuras, resolvendo problemas, principalmente na Terra que ele tem muito carinho pelos terráqueos. Hum. Lá em 1963 era uma série extremamente infantil, com o um foco de ensinar ciência, hum. é um foco lúdico em crianças, mas ela foi evoluindo para é, tomar temas um pouco mais é, pesados, né? Não tão mais infantis. Mais profundos. É mais profundos, como uh, uh, tanto na, na série mais moderna você vê personagens, tanto personagens por, é, person... não tô falando aqui de personagens importantes, mas você vê situações de guerra, uhum. de morte, de violência, de preconceito. Então ela se tornou uma série de aventura mais infanto-juvenil. Ela ainda é, é, tenta ser amigável para crianças, então não, você não vai ver muito de sangue, você não vai uhum. ver gente decapitada. É, você não vai ver nada de terror, mas ela é um pouco mais séria e um pouco mais elaborada na era moderna dela, né? Pós 2000, 2005. Então você tem esse Doctor e já explicando que. A gente vai ver nas cartas mais pra frente, ele tá sempre com um companheiro ou uma companheira. O Doctor sempre chama alguém ou várias, vários alguéms ali para se aventurar com ele no espaço e tempo. É o famoso uh, sidekick ali, né? Isso. E uma outra coisa muito importante, que já aproveito para explicar, vocês. É, para quem estiver procurando, ou pra quem conhece um pouco de do Doctor Who, já percebeu que tem vários Doctors com atores diferentes. A gente tem os mais famosos, com o próprio Matt Smith, que esteve no no Fazendo o Diamond Targaryen uhum. no, no Game na, of Thrones Casa do novo, Dragão na Casa do Dragão, exatamente E por, por quê? Uh, é meio que uma, uma ferramenta para renovar a série E trocar os atores Sem ficar muito estranho Então uhum. os, eles, eles inventaram Lá na primeira temporada Que os Senhores do Tempo eles teriam um poder de regeneração uhum. Então quando ele tomasse Um dano letal Quando a vida dele fosse a zero ele regenerava numa nova forma, ele mantinha as memórias, porém é uma nova personalidade, não só fisicamente. Ele, ele muda a forma como eu, ele interage com o universo, às vezes mais ranzinza, às vezes mais infantil, uhum. mais brincalhão, mais sério. Então ele também tem essa mudança aí dependendo. Do, da história da série do próprio ator, às vezes. Irado. E, e a gente com, começa, né, na verdade, assim, a explicação, o que, que o, o Gavin passou pra gente sobre como eles pensaram, né. Pra, primeiramente, para quem tá muito perdido, tá? Vão sair quatro decks de Commander em outubro. Vão ser lançados, sim, a gente já tá falando agora, uma coisa que vai sair daqui a quatro meses, sei lá. É, mas a galera tá animada, tem muitos fãs, né? Dr. Who é, uma, é um negócio que tem muitos fãs, como vocês estão vendo aqui, o Korvac lá no grupo do plano Planalto tem o Opix, tem a Dedé também que são muito fãs já tá, já, já estamos planejando o mesão para para mostrar os decks para vocês eles falaram que o conceito né Korvac, por trás do lançamento, por quê? É, tem que ter um conceito, tem que ter um tema. Uhum. Como que eles vão criar esse tema, né? Lá em Senhor dos Anéis, eles pegaram eles, já ah, vamos fazer cada raça sendo meio que um tema, então tem os hobbits, os humanos, os elfos e o mal. <laughs> tá ligado? O e, mal. Um, e o mal, é. E aí, enfim, ele, eles pegaram no Hammer 40K, pegaram meio que umas facções também, né, pra, pra dividir. E aqui eles fizeram, eles tiveram várias dúvidas de como fazer, né? Se, fazi, se faziam por doutor né por, por né, Mas aí às vezes as pessoas têm vários doutores favoritos Porque o personagem é o mesmo Mas como você falou, ele muda de personalidade, de ator E aí você às vezes pode né, uhum. se atrair mais ou gostar mais de um ou de outro E aí eles resolveram separar aqui em quatro temas né Que seria um tema falando sobre o, do, o Doctor Who bem do passado Que eu imagino que seja esse é, é, do começo até a pausa, né? Né? Essa clássica, né? Que começou, é. inclusive, em preto e branco. Então, mas ah. essa série clássica aí que a gente tem. No... oito Doctors. E yeah, é isso. Oito atores diferentes. Né? Lembrando que isso foi uma dúvida que o próprio Thiago teve quando a gente tava conversando. Uh -huh. o, o Doctor não é uma temporada. Tem alguns que é só uma temporada, tem outros que são três, quatro temporadas. Principalmente na clássica, às vezes, até mais do que isso. Pô, beleza. E aí, o segundo deck é um que vai pegar o, a história, né? Eles pegam meio que por história, né? Dos uhum. doutores... Do doutor que, é, que foi o nono, décimo e o décimo primeiro ator, né? Isso, o nono é o, é o primeiro de 2005. Então, no, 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 no meu caso mesmo, não assisti a série clássica. Uhum. Eu sei, eu, eu, eu procurei pesquisar eventos importantes da série clássica que poderiam influenciar a, a série mais nova, mas por, por vício meu, não, não quer dizer que vai que você precisa você não precisa assistir nada da clássica para uhum, assistir a nova, uhum. isso é, é outra coisa importante. Legal, né? Daí... mas o nono, o décimo e o décimo primeiro Doctor é um grupo até por conta dos é, dos escritores eles a partir do, décimos, do décimo segundo eles começaram a também a mudar um pouquinho o pessoal de produção e escritor. Então você vê uma mudança em como a série funciona. Pro... O série é... As histórias são contadas no 12 e 13o. Que também é, o... é justamente o próximo deck. Né? É o próximo deck, né? Que pega, acho que é 12o e 13o, né? Isso. É... E aí eles se chamam, acho que é e é, sei o que lá from the past, outro Paradox Power e um Timely Wimely, que foi o que o que mais me chamou atenção, não vou mentir, esse J Sky foi o que mais mais chamou atenção. E por último, eles fizeram um pouco parecido com os seus Anéis, né? Eles pegaram um para ser os vi os grandes vilões, os maiores vilões uhum. do Doctor Who tem ali na capa que é, eu não sei o que que é, tá? Mas é uma é uma, é uma mulher que parece um, sei lá, uma como é que é. é a governanta, né? Aquela, aquelas mulheres, né? que, que, que Enfim, de colégio, interna, essas coisas. Tem o um robô ali, que ele é uma mistura de aspirador com R2D2, pessoal fica zoando muito. E tem um. Um Ultra Seven ali. É, é, é algo interessante da própria série, porque esse que parece o aspirador com R2D2, são os Daleks. Uhum. É um dos, dos vilões mais clássicos uhum. do Doctor Who. E. Na época da, da série antiga, eles não tinham CGI, eles tinham pouco <laughs> dinheiro até para fazer a série. Então, os vilões eram feitos, assim, literalmente na sucata. E o, o próprio Ultra Seven aí, que é o, o, esses robôs, uh -huh. ele, esses robôs eles conseguiram evoluir até pela lore deles, eles evoluem para um, um corpo, uma feição mais moderna, mais uhum. é... Como posso dizer, mais futurista. Entendi. Os Daleks, eles mudarem muito os Daleks, seria ruim pra própria uh, pra própria série. A ah, galera ah, que assistiu a clássica visse Daleks diferentes iam. É, ia, ia dar ruim, a galera sim. não ia gostar É a mesma coisa que. Então, tipo, é mesma eles coisa não que atualizar. Até hoje é a mesma que a coisa que atualizar tudo. os droids de, de Star Wars, né? Hoje em dia, sim. né? Você vê até pelo, por é algumas novo, séries. Né? É, você vê umas séries que tem uns androides super, né? Com design mais atualizado, mas você acaba. Não vendo que aquilo não é do mundo, não pertence ao mundo. E isso aqui é mesmo o que você está falando. Dependendo de como eles atualizassem, você perderia essa, essa noção de que, ah, isso aqui é desse mundo ou não, né? Enfim, vamos ter quatro decks. É, eles falaram que são 50 cartas novas em cada deck. Isso me animou demais. 50 cartas novas em cada deck. E todos eles vão vir com 10. É, ple, é, Planes, Planes, Plane Chase, né? Please. 10 Isso, cartas de Planet Chase. A gente ainda não eu, é um conteúdo que eu vou trazer aqui no canal em breve porque eu não fiz os vídeos ainda do, dos decks de marcha das máquinas que foram decks recentes que vieram com Planet Chase. Mas basicamente Planet Chase é uma interação extra aí que você pode jogar no Commander. Isso não quer dizer que você precise obrigatoriamente jogar com ela. Vem essa, esses essas cartas de Planet Chase, mas você pode tranquilamente jogar sem, principalmente se você estiver jogando com outros decks que não sejam de Doctor Who, né? Mas uhum. Vamos passar pra frente e começar a mostrar cartinha nova, porque teve cartinha nova. A começar Sim. pela TARDIS, que é, é assim que fala, TARDIS, me parece que é um objeto importante aí de Dr. Who, né? É, a TARDIS, como essa aqui que, que eu tenho, ela é, é a nave, ela é, ela é uma sigla, uh -huh. que eu vou lembrar agora de cabeça, <laughs> e pra quem não conhece Dr. Who também é relevante, mas ela é a nave. Do Doctor que viaja o espaço e tempo. Ela tem meio que uma. Vamos dizer assim, pra quem não. Lembre-se, galera que conhece Doctor Who, vai parecer que eu tô falando muita merda. Uh -huh. Mas eu tô falando pra galera que não, não conhece. Conhe eu não manjo nada, é, nada é, exato. Tipo, não manjo nunca nada vi um episódio. De forma fácil, sem tomar spoiler. Uh -huh. Então, a TARDIS é uma máquina é, um veículo, né? Até, até gostei que ela é mesmo um veículo veio como, como carta, veículo né uhum. mas ela viaja é a máquina que o Doctor consegue usa para viajar no espaço-tempo o Doctor como, como ser ele os Time Lords eles não conseguem viajar no espaço-tempo eles desenvolveram a tecnologia para isso hum. que é nessa máquina por que, que ela parece uma caixa azul que é uma caixa é que na, acho que na carta não dá para ver e aqui também não vai dar para ver mas é uma é uma caixa de telefone para você ligar para a polícia uhum. que tinha lá uh, na Inglaterra um pouco mais antiga, né? Por que, que elas, ela tem esse formato? A, as tardes elas foram desenvolvidas para conseguir tomar qualquer formato para os Time Lords conseguirem viajar para qualquer lugar do universo uhum. e ninguém detectar eles, ninguém ver que tem uma nave aparecendo, né? Para não afetar até a população, principalmente para quem não não entende de, de nave, né? Imagina uhum. chegar aqui na Terra, uma, uma nave dessa. Porém, a do Doctor em específico, a primeira vez que ele veio para Terra, deu pau nela. E ela ficou nesse formato. <laughs> Essa é a explicação dentro do da série, a explicação fora da série é que manter ela no formato só é muito mais barato. É, claro. Porque uma caixa dessa era muito fácil de conseguir. <laughs> E, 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 cara, são aquelas coisas do destino, né? Eles fazem isso por alguma. Eles fazem isso por um motivo prático, dão, Criam uma história em cima disso e o bagulho se vira um ícone, né? Sim. Tipo, vira um ícone. vira um ícone. Eu particularmente gostei, não sei se fez sentido para você. Ela é um veículo, como você falou, né? Tem tripular uhum. dois então não é um veículo difícil de, de tripular. Ela tem voar e 2/4. Não é um veículo que, nossa, que veículo poderoso. Mas a habilidade dela é interessante. Toda vez que ela. Ataca, se você controla um Time Lord, a próxima mágica que você conjurar nesse turno tem Cascata e você pode Planeswalkar Planeswalkar, galera, é pra usar o, as cartinhas de Plane Chase. Você basicamente muda o plano do Plane Chase. Se você não estiver jogando Plane Chase, você só ignora isso. Mas olha, da Cascata, toda vez que ela ataca, né? Não é tipo, causa dano. Se ela atacou, você tem um Time Lord, você. Tem cascata na próxima mágica. Me parece boa essa carta. Sim, ela é muito legal e ela, é, sem spoilers, ela faz sentido. Inclusive, ela ser barra -4, ela não morrer pra raio faz. Nossa! Faz sentido. <laughs> Se ela fosse 0 -4, pra mim já tava ótimo, uhum. mas eu gostei. Ela é, do que eu vi, não só dessa, car dessa carta, mas das outras que a gente vai ver. Tem muito flavor, inclusive tem carta que a habilidade não faz sentido na carta, mas faz sentido na história. Pô, boa. Vou falar sobre isso e eu quero que você... Aí ah, você vai ter que me dar um spoiler aí. Ó, eu particularmente achei muito legal e eu curti muito essa versão alternativa, hein? Esse todo, todo uhum. azul. Hum... Cara, olha... É importante lembrar que, aí, avançando bastante no vídeo do Gavin, essas artes diferenciadas aí, elas não vêm nos decks de Commander. Sim. Porque além dos quatro decks de Commander teremos os collector boosters. Sim. Que aí vai pode sair todas as cartas dos decks e pode sair essas versões mais bonitinhas. Boa, perfeito. Passando para frente aí a gente vai começar a ter uma série de artes incríveis. E aí eu vou falar né, tipo, o Magic, ele atrai pessoas por várias razões diferentes e às vezes por mais de uma razão também. É o meu caso. Que eu sou apaixonado por artes. eu Cara, artes me chama atenção, eu gosto de colecionar cartas por artes. Uhum. E aí a gente começa tendo aí essa arte, né, do Adric, que ele é um companion, né? Isso. Essa aí é do primeiro deck, né? Do Blast from the Past, aquele que a gente falou que pega os Doctors da série clássica uhum. antiga. Então, esse Adric, por exemplo, eu não assisti nenhum episódio com ele, porque eu sou da série moderna. Mas ele, pelo visto, é um companion. Inclusive, quem não quiser é, spoiler, não assista o, filme, o vídeo do Gavi, porque ele dá spoiler justamente desse personagem. É verdade, é, um... é verdade. É, só lembrando mais uma vez, tá, gente? Companion aqui, ele não se trata daquela, daquele, daquela mecânica que veio lá Sim. em. Lá em. E Cória, Não se trata do claro. Lutre, do Lurros, não. Companion é basicamente o companheiro ou sidekick aí, hum. né? Do, de um Doctor, do, dos Doctor, né? Ou do Doctor, enfim. Passando pra Sim. frente, tem o k Que também é. Você falou para mim que esse aqui também é clássico, né? É das antigas, Sim. né? Sim, das antigas. Ele chega a aparecer na, na série moderna uma vez. Mas é um robô que o Doctor criou como companheiro. Uhum. Beleza. Ó, temos aqui uma mágica que ele não explicou o que faz, né? Mas é o Reverse the Polarity. Pela arte, pela arte, provavelmente vai ser uma mágica forte, né? Pela arte <laughs> vai ser uma mágica azul. Pela, pô, az, é, é. O primeiro é... deck, ele é. É. Bunt, se eu não me engano. Acho que é azul. Não, acho que ele é... Azul, verde é... branco. Isso, azul, verde e branco. Azul Isso. Verde, branco. Tá, é, com é certeza importante... vai ser azul. Importante comentar agora que é, o, é. Nessa arte você vê o. Esse é um Doctor e é. ele tem um, um negócio ali na mão dele, né? Parece é. uma, uma ferramenta. Essa é a ferramenta dele. O Doctor não usa armas. Ele usa uma chave de fenda sônica. Beleza. Que é basicamente. É Uma arma faz tudo. Faz tudo. Então, ah, eu preciso ligar esse computador. Ele aponta a chave de fenda pro computador, aperta o botão e ele liga. É uma varinha de, de bruxo, isso é isso? É tipo, é tipo uma varinha de bruxo, só que ela é, só funciona com coisas eletrônicas. Né? Ele não consegue abrir uma porta de madeira, por exemplo. Caraca, mentira! <laughs> Que doideira. É, mas aí você tem que assistir a série pra entender Sim. esse comentário. Ó, passando pra frente, temos uma que de repente. Eu, eu, ele falou alguma coisa dessa, dessa carta aqui, mas eu não me lembro. Time Lord Regeneration. É o que a gente tava falando da regeneração. Que eu tava falando da regeneração, né? Uhum. Quando o Doctor, ele sofre dano letal, né? Quando ele morre, ao invés de morrer, ele regenera numa nova versão dele mesmo. Hum, perfeito. Nossa, deve ser uma mágica muito boa também, né? Enfim. Uhum. É, e o primeiro doutor, The First Doctor, que provavelmente vai ser uma cartinha aí, né? De criatura lendária, provavelmente bem forte. Uma coisa legal que eu esqueci de falar, e que é bom lembrar: eles falaram que todos os doutores, né? Todas as versões do doutor vão ser duas cores, né? E que Isso. cada companion, cada é, parceiro ali vai ter uma cor. E aí, os companions, eles podem ser parceiros na zona de Commander com os doutores, mas só com os doutores, não é isso? Em qualquer companion, com qualquer doutor, mas só entre eles. Só entre eles, e aí é onde a gente vai ter essa mistura hum. né, de cores aí. No caso desses decks, vai, vão ser três cores. Um outro comentário também, é, vendo justamente essa, essa imagem do First Doctor, de todos os Doctors que vão aparecer. Todos eles são baseados no ator que, que o fizeram. Uhum, sim. Não é, é, não é... Ah, é parecido. Não, é igual. É, porque é diferente... É diferente do que a gente viu, por exemplo... Não, não só em Senhor dos Anéis. O próprio Stranger Things é um pouco diferente. Não é, não? Acho que... Não, acho que não muito. Eu tô pensando na questão de direito de sim, imagem. Sim, sim, eu ia falar isso. Porque, querendo ou não, a Wizard deixou bem claro... Que, Senhor dos Anéis, é baseado no livro. No uhum. livro. E, cara, do filme é outra coisa, é de, né, de outra empresa, são outras pessoas, outros direitos. Aqui não, se você tá comprando o direito de imagem do Doctor Who, que é uma série, você provavelmente já tá fazendo todos os esquemas com os atores também. Então a gente vai uhum. ver aqui claramente. E, e ó, eu nunca vi, eu nunca vi Doctor Who, mas, pô, tem vários atores aqui que eu conheço. Você vai botar o um olho na arte você vai saber o que é, né? Ó, Sim. falando no, nas sagas, né, a gente vai ter, vamos ter 19 sagas e cada saga ela vai dar um highlight num episódio específico, numa coisa muito, né, um acontecimento uhum. muito importante ali, né, e, e temos aqui essa primeira, City, City of Death, que é do, do enfim, das, da, do, do clássico, né, dos episódios uhum. clássicos lá, mais uma arte incrível, né. Tem algum. Você con conhece o contexto dessa não. aqui? Não. Como eu falei, é... Essa, é. Quando a gente fala de Doctor Who, a galera fala, nossa, mas é tipo One Piece, né? É. Então, vou ter 900 episódios. Não, tem bastante episódio agora, porque a gente tá falando de uma série que voltou em 2005. De décadas, né? E por muito tempo, ela teve uma temporada por ano. Uhum. Então, ela não tem 23 temporadas, porque tiveram anos que não teve. Uhum. Mas ela tem temporada pra caramba, tem episódio pra caramba. Mas você não precisa assistir a série clássica para entender nada. Assim, uh -huh. Nem tocar na série clássica, mas quem assistiu fala que é muito bom. Eu, pessoalmente, não assisti. Então, esse episódio, por exemplo, eu não conheço. Eu reconheço o Doctor aqui, uh -huh. que é o, o, a imagem mais embaixo, ali, o personagem que tá mais para baixo nessa arte da saga é o Doctor. Uh -huh. Naquela época. Os outros e o que tá acontecendo, eu não faço ideia. Beleza. Aí aqui, ó, temos um exemplo do... Da, do, da carta de plano, né? Do Plane Cards. Aqui a gente tá falando sobre o plano Gallifrey. Isso te, isso te remete Sim. a alguma coisa? Gallifrey é a, o planeta dos Time Lords. Hum, boa. E aqui. Cards é... Bay, isso aí é, é o lugar onde os Time Lords guardavam as. As Tards. E é onde o Doctor roubou a dele. Meu Deus, beleza. <laughs> Uh, e aí, eles botaram aqui: finalmente existe uma Tolkien de inseto. Não qualquer inseto, um alien-inseto. Uhum. Isso foi interessante hein? que no vídeo ele mostra como que eram esses personagens Sim. Na série clássica. Que é claramente um cara fantasiado, é <laughs> uma maquiagem bem, bem simples. É, roupa é bem, bem Castelo né? Isso, é bem Castelo <laughs> E aqui eles fizeram todo um, um alienígena boladão, medonho. Boa. Ó, e a gente vai ver agora o Time, time Wimi, que é o. O, o comando é, é azul, vermelho e branco. Então a gente tem como comandante principal o décimo doutor, né? E aí provavelmente vai ter um. um um companion ali com ele branco, né? Obviamente. Uhum. E, cara, ó, vamos lá. Vamos falar primeiro do Doutor, depois a gente fala da saga. É. Criatura lendária, Time Lord Doctor. Ele tem o. Como é que fala isso aqui, Kovac? Alonzi? Alonzi. Cada <laughs> Doctor, principalmente do 2005 pra frente, da moderna, eles têm é, meio que uma frase ou uma palavra. É. É, clichê dele. Uhum. O do nono Doctor, provavelmente ele vai vir com a habilidade Fantastic. Uhum. O décimo primeiro vai ter o Jerônimo. <laughs> então, o do David Tennant, que é o décimo Doctor, é Alonzi. Alonzi. Toda vez e, que você. Ah, pode falar. Ah, e o Time Wime, que é outra palavra, quando ele explica. Em um dado episódio, que é um dos melhores episódios, inclusive, uhum. ele explica que a linha do tempo. Todo mundo acha que a linha do tempo é algo é... linear linear e contínuo, mas na verdade é o, o que ele explica como Wimbley wombly Time Wime Stuff, que é uma bola de coisas <laughs> ali. Ele mesmo não consegue explicar, mas não é só não é linear, é uhum. um orgulho muito louco. Entendi. Ó, habilidade. Toda vez que você ataca, exile carta do topo do seu Grimório até você exilar uma carta que não seja terreno. E aí você coloca três marcadores de tempo nela. Se ela não tiver suspender, ela ganha suspender. Então, basicamente, ele suspende mágicas, né? Ele vai exilar, uhum. exilar uma carta do topo que não seja terreno, deixa o marcador de suspender. Quando cada manutenção você vai tirando o marcador de suspender, quando não tiver nenhum, você casta a mágica. E se você pagar sete manas qualquer você você viaja três vezes e ativa apenas como feitiço uhum. na, ali na primeira carta ela explica né é, para cada marcador de suspender não para cada carta suspensa que você possui e cada permanente que você controla com marcador de tempo você pode adicionar ou remover um time counter né e aí, você faz isso mais duas vezes. Então, o time travel basicamente é você adicionar ou remover marcadores de, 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 suspe Tem de, de suspender, né? Basicamente. Uhum. Eu acho muito interessante que você pode remover e adicionar. Sim. Porque exatamente, às vezes, pô, essa magia aqui não é legal no próximo turno. Então, eu vou adicionar mais um um marcador nela para ganhar mais um, mais um turno. Sim. Eu achei isso bem interessante da, da mecânica. E querendo ou não, para mesmo porque não, não anjo de Doctor Who, não gosta de Doctor Who. Essa é uma habilidade, um, uma temática de commander que não existe ainda. Sim, né? sim. A gente, é a gente tem até acho que a a Joyra, tem, tinha um deck bem antigo dela, é, pré-montado, que nem era um deck muito bom, mas a gente não vê muito isso, né? E provavelmente com esse deck a gente com certeza vai começar a ver um, um, uns, uns temáticos aí de suspender a mais aí acontecendo. É, temos a saga aí, The Parting of the Ways, custo 6. É, o primeiro capítulo: você exila cinco cartas do topo sobre do Grimório. E para cada não terreno exalado dessa forma, você coloca o um número de marcadores naquela carta igual o valor de mana dela. Então, basicamente, você tá ali, tipo, suspendendo. X carta dentre as 5 que não forem terrenos, né? É, e se ela não tiver suspender, ela ganha suspender. No 2, você faz Time Travel e depois Time Travel de novo. Então, você pode né, né adicionar ou remover esses marcadores de tempo. E no 3, aí que vem aquela, né? Para cada oponente, destrói até um artefato que é aquele jogador controla. E aí você fica assim... Tá, mas não faz muito sentido com a carta, né? Mas faz sentido na lore. Sim, essa aqui é a saga do Nono Doctor. Uhum. É, é um. é um Doctor que só teve uma temporada, né? E isso aqui resume bem a temporada dele. Essa terceira habilidade faz muito sentido pra lore, né? Pra, pro que aconteceu nesse episódio. Não, Realmente não faz muito sentido nessa, uhum. é, nessa carta, mas eu vou falar só isso porque é um... <laughs> Puta, só essa arte já é um spoiler. Sério? Nossa, hum, olha essa aí. Essa é um spoiler, então qualquer coisa que eu falar mais que isso é pior. <laughs> eu espero que vocês não estejam assistindo Doctor Who nesse momento e, tipo assim, indo <laughs> para esse episódio, tá ligado? Se Senão... uhum. não. Porque quem não sabe, quem nunca assistiu, até pegar pra assistir, já até esqueceu. Agora, quem tá assistindo, né? Uhum. Ó, é... aqui nós temos é... mais uma arte, né? Rose Tyler, eu acho que se não me engano, ela também é uma companion, né? Sim, é uma das companhias mais famosas, não necessariamente a é que a galera gosta mais. Hum. É, é, porque a, se você juntar um grupo de Ruvians, né, que a gente se chama, a galera que gosta de Doctor Who, hum. eles vão discutir muito qual Doctor é o melhor, qual que eles gostam mais. Uh -huh. Mas aonde o negócio pega é qual Companion é o melhor, qual que eles gostam mais. Vixe, esse sai arranca-rabo, esse sai treta. <laughs> que doctor, não, todo mundo gosta de todos os doctors, mas tem um que eles gostam mais, color. Agora com Pênel, eu com a minha namorada sai treta. <laughs> eu <não> tô... Beleza, <laughs> Nossa, eu quero você, Ela odeia a Rose Mentira. Tyler. eu entendo porque ela odeia, mas eu eu gosto da da necessidade dela. Tá. Eu, eu, Às eu... Vezes, a interpretação da atriz, o personagem era ruim, uhum. mas é, é uma treta. Mas sim, essa é a primeira Companion da era moderna, né? No primeiro episódio ali, você vai ver o Nono Doctor junto com a Rose Tyler. Boa, eu, eu quero jogar isso agora para galera que tá assistindo. Você que tá assistindo agora, se você manja de Doctor Who, deixa nos comentários quem é o seu companion favorito e quem é o que você mais odeia. Vamos ver quantas pessoas odeiam a Rose Tyler! <laughs> Ó, passando para frente, cara, Four Knox, isso aqui também é. Dizem que... É, falaram na live, né? Ele falou na live também é uma parte de um, de um episódio importante, né? Sim. Nossa, só de olhar essa arte já... Já, já, já... dá dor no coração? Ai, é muito tenso. É muito tenso. É, é spoilerzão também. Poxa... É, eu não vou comentar nada dessa arte. Beleza, né? beleza. É, é isso aí. É, é isso. isso aí. Do a também. Não, <laughs> essa daqui. Todas, é... todas elas, todas elas. Essa daqui é. é o que a galera. Eu vi que a galera mais comentou, que tem um episódio do. Van Gogh. E eu não sei se eu tô muito doido, mas eu tenho quase certeza que eu já vi algum, é, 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 algum vídeo na internet que é de Doctor Who, que é quando ele anda com Van Gogh e o Van Gogh meio que dá uma, uma lição de vida. Eu não sei se isso é de Doctor Who ou se é de outra, outra obra. Sim, é, é que assim, esse episódio é, eu acho que fazia tempo que eu não chorava assistindo uma produção midiática. Meu Deus. Esse episódio... Acabou, eu fiquei uns 15 minutos lacrimejando e, tipo, olhando pro teto, falou: tipo, caralho, <laughs> que soco no estômago. Mas é um chorando de bonito, né? Um uh -huh. chorando de, nossa, nossa, o personagem morreu, não. Uh -huh. É muito bonito, é muito bem feito. Eu falei, a maioria dos episódios do Doctor Who eu gosto. Uh -huh. Mas tem uns que os caras. Nossa, tem um cuidado esforçam, né? pra fazer, que se esforçam. E o ator que fez o, o Van Gogh também é muito bom o um, um vídeo que mais sai é uma cena final do episódio, que se você realmente quer entender o que eu tô falando desse episódio, procura assistir ele inteiro. Assistir uhum. só o um vídeo da, da, da cena final. É legal, é bonito, mas vai estragar o episódio <laughs> inteiro pra você, porque logicamente é o final do episódio. Aham. Uhum. É, eu tô curioso, eu tô começando a ficar muito curioso, gente. Eu, pra, eu, quem, uh... pra quem gosta de Marvel, tem uma tem uma atriz que fez um personagem da Marvel nessa arte aí. Sério? Ó oh, que foda, que foda. Nossa. Não consigo, não consigo lembrar que por essa arte, mas A Nébula, a atriz da Nébula é uma companheira do Doctor. Pô, Doctor mas, mas pelo amor Marvel. de Deus, aí também, né? Eu não faço a menor ideia de como que é a cara da Nébula tipo, de verdade, tá ligado? É porque ela tem cabelo, né? E ela é ruiva. Pô, não faz a menor... Gente, sério, se eu ver a foto da Nébula eu não vou saber que é a Nébula. Temos aqui o The War Doctor, o Doutor da Guerra? É isso mesmo? Não serei é, não comentários. <laughs> eu chamo o cara aqui pra me ajudar, mas ele eu tá não, só estingando gente. Dar spoiler, eu não posso dar spoiler. Não, não dá não, dá, não dá. Tá. É, pode ser que a gente tá assistindo, mas olha. É isso, família. O The War Doctor. The War. Se você tiver algum comentário que não seja spoiler ATC, deixa aí nos comentários que eu quero saber. É, pra quem tá assistindo, já toma cuidado. A, o, a galera pode estar tá dando spoiler. O Thiago não vai saber <laughs> se é spoiler ou não. Então ele não vai deletar, multar, Não vou. Muito cuidado se você não quer spoiler. Ou então você... manda no comentário, né? Spoiler alert, dois pontos. Aí é, dá aqueles, favor, aqueles passos. É isso. Ah. Defense of Bulls. Tem cara de ser vilão esse aqui, hein? Não é vilão. Vou dar esse, esse pequeno spoiler, uhum. mas quando ele aparece a, a primeira vez, ele é um amigo do Doctor, mas você tipo ele não fala da onde que ele conheceu, da tipo ele fala que é amigo do Doctor, o Doctor não sabe não sabia disso. <laughs> e só muito tempo depois que você vai descobrir da onde saiu esse cara. Nossa, isso e é, é muito é bom. É um o mind blow muito foda. Isso é muito bom, cara. Ó, é muito de... bom, é muito bom. É muito plot twist, é muito segredinho. A Pô, é muito foda temos, O fofoca tipo é bom. <laughs> temos aí o, o Doctor. O The Eleven, Eleventh Hour, que é a saga, né? Uhum. Com o Doctor aí do. Do, do Casa do Dragão, Isso. né? Isso. Isso. Do Matt Smith e a Nebula, que é a. a que é essa aqui? A primeira dele, exatamente, essa ruiva. Beleza. Inclusive, é, tem a menininha aqui que eu não vou falar sobre ela. <laughs> mas Eleventh Hour é o primeiro episódio do Matt Smith como Doctor. Hum. E ali ele mostra é, as principais características da personalidade dele. Aham. Que ele é um dos Doctors mais infantil, mais brincalhão, mais criança. Mas isso não quer dizer que você vai pisar nele. Uhum. Tem, ó, tem vários... É, se você for procurar por vídeos de Doctor Who na internet, você vai ver várias, várias cenas que são discursos do, dos Doctors. E tem uns muito foda, e nesse episódio tem um muito, muito foda. Pô, maneiro. Aí a gente tem Bad Wolf Bay, que é mais um plano, um dos planos hum. desse deck, né? Token de Não, comida que o Gavin, o Gavin... O assim. Gavin falou que esse token de comida aqui é, vai ser bastante... Como é que fala? É... é icônico. Esse aqui... Esse aqui eu posso dar um pouco de spoiler, porque ele não afeta a plots da série. Uhum. Como eu falei, toda vez que o Doctor regenera, apesar de ele manter a memória, ele se torna uma pessoa diferente. Uhum. Ele tem uma feição diferente, ele tem forma de ver o mundo diferente, ele tem gostos diferentes, até pra roupa. Uhum. Então, quando ele se regenera, ele tá com a roupa do antigo, mas rapidamente ele troca pra uma roupa dele, do jeito que ele gosta. Uhum. No caso, comida também. Então, o boa parte do primeiro episódio do 11 primeiro Doctor, que a gente viu ali no 11th Hour, é, tem uma parte do episódio que ele passa... Ele tá morrendo de fome e ele começa a pegar coisas. Ele morde uma maçã e fala, nossa, que nojento. E a hora, a, ele acha a comida dele, fish fingers and custard. Que é... Fish fingers é basicamente isca de peixe. Uh -huh. E custard é um tipo uma maionese famosa na, na Inglaterra. Uh -huh. Que é um negócio meio... Nojento de você juntar assim, comer no meio da madrugada, mas é um bagulho que é, pra é mais uma forma deles mostrar, né? Falar: olha, esse cara aqui, apesar de ser o Doctor, ele é completamente diferente do, do décimo que vocês estavam acompanhando. Boa. Próximo deck aí é o Paradox Power, né? Que é o do décimo segundo e décimo terceiro Doctors, né? É, é um deck verde, azul e vermelho, deck Temur, né? Hum. E. Uh, check out the, the amazing art, the characters from the deck. E a saga featuring 13th Doctor, The Flux 13 Doctor, então The Flux, né? Temos a Yasmin Khan aqui, parente da Ka não é parente da Kamala, né? É, temos um 40 Toad soldier, ótimo episódio, esse também. Boa, temos aqui, olha ela, Me olha Day Mortal. Bem, falando em. É, é, Casa do Dragão, né? Falando Olha. em série da HBO de, de dragão, pra quem lembra aí, né? Da, da atriz, eu esqueci o nome dela. Mais, Maisie. Maisie. Maisie Williams. Acho que é Maisie Williams. Cara. É ela mesmo. É ela, ela mesmo, né? Cara, a arte tá. É sen... Cara, que, que arte lindo. linda, cara. Sensacional. Sensacional. E ela é o quê? Companion? Você me falou, só que eu esqueci. Ela é um personagem. Ela é um personagem. Beleza. <laughs> Beleza, Léo. Fica a dica. Ela é um personagem. Ela é definitivamente um personagem. Beleza. que que... Gente, o 12º Doutor é... é guitarrista, é isso? Ele faz é da... é uma banda de rock? É... Isso... <laughs> é, eu vou... Atenção, um momento spoiler. Aham. Uhum. Isso é um episódio que o 12º Doutor... Entra numa arena de combate medieval com um tanque e uma guitarra. Beleza. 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 Dá pra ver aqui que é um tanque, né? Aqui atrás tipo um, aqueles portões, né? Gigantesco. Gente, beleza. Ele vai enfrentar um cara e pediram pra ele trazer o um machado dele. Em inglês, ex é, de machado também pode ser um apelido pra guitarra. Nossa. Então, no Parecem machados. Nossa, beleza. Beleza. é também temos aí The quem de quem time loop ó é, esse provavelmente é de um episódio que eu ainda não assisti uhum. porque a última temporada eu ainda não assisti mas essa é a jodie ela é o primeiro doctor mulher sério a gente tem 12 doctors homens a décima terceira é uma mulher e o próximo doctor vai ser um homem negro que também é o primeiro homem negro a fazer o doctor então foi muito legal. eles Para é... desespero dos nerdolas. Para desespero dos nerdolas. Mas é muito legal. Ela, a atriz é muito boa. Uh -huh. Infelizmente tiveram alguns problemas ali de roteiro que eu achei a primeira temporada dela fraca. Hum. E obviamente os nerdolas botaram isso na culpa de ser uma mulher. Obviamente, né? eles iam hum. fazer isso. Mas não, a Jodie é muito boa. Os compênios também, os atores são muito bons. E, e a história é, mantém uma estrutura muito boa sempre com os plot twists, a lição de moral, os bons vilões. E um uma coisa que ainda falta no Doctor Who, que o Doctor quer, o Doctor nunca foi ruivo. E o o, do... Toda vez que ele regenera, pelo menos na saga moderna, a primeira coisa que ele nota é a cor do cabelo e ele reclama de não ser ruivo. Caralho, ele já, já ouviu falar sobre tinta de cabelo? Ó, <laughs> oh, e aqui o The Flux, né? A saga dela, inclusive. E cara, tem esses personagens meio alienígenas macabros, esqueletos aqui, né, cara? É, na última temporada que saiu, se eu não me engano, ano passado, eles fizeram algo é, que eles fizeram pela primeira vez, que são seis episódios na temporada e são seis partes, então é meio que um episódio inteiro. Ah. Uh... São seis partes de um grande episódio ah, de uma temporada inteira. Caraca, que doideira. Existem vários, é, várias temporadas que tem episódio de duas partes, mas essa foi a primeira vez que foram seis. E essa é uma das que eu não assisti, então nem spoiler eu consigo dar aqui. Beleza. Aí temos Fixed Point in Time, um fenômeno, né? Uma carta de Plant Chase, isso aqui, fenômeno. Uma pista. Tá um... Isso eu posso dar um pouquinho de, de dica, que é, uhum. eu acho que vai... A, a... vai dar mais vontade da galera assistir esse Fixed point in time é... o Doctor fala disso em vários episódios que é um momento fixo no tempo uhum. o Doctor oh, e os Time Lords e outros personagens por viajarem no tempo obviamente eles mudam a história então ele trabalha muito com esse negócio de mudou alguma coisa do passado para o futuro é... às vezes ele dá uma ignorada porque também se fosse tentar botar tudo na ponta do lápis, o negócio fica muito complicado, uhum. mas ele também explica que tem algumas coisas que acontecem no, no durante todo a história do universo que você não, não pode mudar, senão aquilo gera algum tipo de paradoxo, uhum. que gera um uma grave. Alguma pessoa morreu, alguma alguma guerra, alguma coisa ruim que às vezes ele ele quer impedir, mas se ele impedir, ele vai criar um paradoxo. Aquilo tem que acontecer da forma que vai acontecer, uhum. trágico ou não. Isso é um ponto fixo na linha do tempo, um fixed point in time. Caralho, que foda. Maneiro, maneiríssimo. É, cara, Masters of Evil, que é o deck azul, preto e vermelho, ótimo deck Grix, mesma cor do deck do Sauron. É, cara, ele veio revelando uma carta incomum, mas que eu achei um absurdo. É um feitiço, né? Exterminate, custo 3. Ele tem a habilidade de replicar, né? Você vira um, um Dalek, que é o robozinho, né? Que você controla uhum. e aí você copia. Então você copia ela para cada vez que você pagou o custo de replicar. Então se você virar um, dois, três, quatro Daleks, você copia quatro vezes a mágica. É, ela simplesmente destrói a criatura alvo e o controlador perde três de vida. Mano, eu não sei, eu imagino que, esteja, que esse deck vai ter o um potencial de botar vários Daleks na mesa, porque é uma criatura comum, né? Vai ser um Tolkien ali, né? É, não vai ser tipo uma criatura lendária, nada do tipo. E não, você é, eu, paga... Eu não, vou, eu não vou comentar sobre isso, mas é um deck de vilões. Uhum. Então pode ser que ele tenha um ou dois Daleks, ou alguma forma de você criar uhum. Daleks com ficha, mas ele vai ter vários outros vilões que não são Daleks. Sim, sim. Mas é uma carta forte, sim. Né? Que tipo. Cara, se você pagar 3 e já virar um Dalek e copiar uma vez, já, você já destruiu dois bichos, deu três de dano no oponente e. E, fei, é... e é isso. Destruiu, destruiu dois bichos, deu três de dano no oponente por custo 3, sabe? Eu achei muito sim. forte. Tem alguma coisa aqui nessa, nessa arte que dá algum spoiler? Que dá algum revela alguma coisa? É, para quem, quem já assistiu esse episódio, sim. para quem não assistiu, não vai saber, mas o, o Exterminate é a. É a, a, a palavra que todos os Daleks cust, gostam muito de falar. Eles estão eles ali para exterminar, eles são. puro, puro mal Puro o terror, ódio. então eles saem exterminando tudo <laughs> que eles pela frente. Muito bom. E aí a gente continua aí, algumas artes, né? Vasta Nerada é um personagem isso? Isso é um. Eu não posso falar que é um vilão, que tá mais para um. um bicho, uma entidade. Oh. E ela. Meio que anda pelas sombras. É, é um, é, esse é um dos episódios também top de linha do, do, do Doctor Who. É, é, terro, é aterrorizante <laughs> esse, esse, esse monstro. que <laughs> eu me lembro, ele apareceu só em um episódio. Entendi. Ó, passando pra frente, tem o The Valeyard, tem cara de ser um, um vilão clássico esse. esse tem, é, se não me engano, ele é um vilão mais clássico. É, aí temos esse aqui que é muito bonito: Weeping Angel. Esse é o vilão que eu acho que a galera vai concordar que é o que dá mais medo. Pô. Porque ele. Se ele te tocar, você morre. Só que ele só consegue se mover se ninguém estiver olhando para ele. Caraca, que doideira, Essa velho! É Caraca, que doideira! Que doideira! Ele é tipo uma estátua, então, se estiver olhando pra ele. O, o nome do episódio que eu recomendo, se alguém quiser conhecer de Doctor Who e não quer assistir um monte de episódio. Uh, procura o episódio Don Blink ou, ou no, acho que o, o episódio, nome do episódio é só Blink na verdade uh -huh. mas uh, a regra é não pisque sim porque <laughs> eles não é que é, tem outro detalhe né eles se movem muito rápido por isso que ele fala para você não piscar se você vê um de longe você piscou ele vai estar tá na sua frente na hora que você abrir o meu olho. Deus nossa não, é, é medonho é, dá muito medo cara esse aqui tem uma arte incrível também the master Multiplied the master é um time lord Assim como o Doctor e ele é um vilão. Ah, esse que ele, é o. É esse, esse que é o segundo mais forte? Ou não? É, vou. Você já, já deu aí um, um, um Minor <laughs> Spoiler, né? Mas eu não. O mestre é um Time Lord. É um Time Lord de, de viés maligno. Não vou dizer que ele é mal per se. Uh -huh. é, cabe aí a interpretação de, de quem quiser, de quem assiste beleza e temos aqui ó a Missy que se eu não tô muito enganado essa atriz aqui ela fez a Lilith de Sabrina eu pelo menos Olha parece muito a minha muita minha ilustração nossa. e cara lindo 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 porque parece até a lembra também a Liliana né tá ali né? É no cemitério mas em vez de estar tá ressuscitando cadáveres Tá ressuscitando aí. Ressuscitando, mas tá, tá aí com os seus homens de ferro. É, estou confirmando, procura aqui no Google, é ela mesmo Ela, pô, que foda. Uhum. É, bonito, maneiro essa arte aqui. E também uma vilã aí. Icônica, né? Provavelmente, né? Não vou comentar. <risos> Beleza. <risos> Death in Heaven, meu amigo. Olha essa saga aqui. Deve ser uma saga que zaralha mesmo, hein? Deve Sim, ser, né? São... Alguns episódios aí que deu uma treta tensa. Pesado. Tem, meu. Tem, tem, pesado esse, esse é um dos episódios que. É, tá, você vê que ficou muito longe da premissa série infantil. Sério, de <laughs> lúdica e vamos ensinar. Não, esse aqui é esse passou longe. Nossa, Cara, The longe. Doctor's Tomb, a tumba do Doutor, no Sim. plano Tensalore. Trenzalore. É, só é isso aí que você leu já é spoiler, então também não vou comentar sobre. Ele. <laughs> beleza. Beleza. Aí ah, que temos a ficha do Dalek, olha lá. Dalek, ele é 3 3 ameaçar. Uhum. Honesto. Ele é muito ameaçador. E, galera, é isso. Dia é, 13 de outubro teremos o release desses decks, né? É, a gente ainda não tem, né, muitas é, informações além disso aqui. Que já é bastante informação, já é bastante coisa legal. Mas na semana que vem, se eu não me engano, eles vão ter a, a gente vai ter aí uma, um evento, né? É, lá nos Estados Unidos. Que o, o Gavin acho que vai fazer um painel que vai trazer mais novidades, né? Pro, uhum. Pra galera que é fã. Do que tu viu até agora, Corvac? E aí? Deu, deu pra hypear um pouquinho? Olha. Eu gosto muito de Doctor Who. Eu já tô vendo formas de eu dividir isso em 12 vezes sem juros pra comprar tudo. <laughs> então, sim, deu para pra para bastante. É. E aí fica agora, fica agora o mistério, né, gente? Uh, Doctor Who me parece que vem no mesmo contexto e conceito aí de. É, Warhammer 40K, são decks de Commander, são quatro decks, tem 50 cartas novas em cada deck, é, me parece que vão ser provavelmente decks bons, né? decks é, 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 bem montados. Nos, nos basta agora esperar se eles vão trazer o preço, né? a precificação, valor desse material. Próximo dos de Commander 40K do ARM 40K, que todo mundo concorda que foi um, peito, um preço honesto, pode até ter sido caro, mas honesto pelo produto bom que veio. Ou uhum. se isso vai ser mais próximo do Commander Masters, que é o que a gente está passando agora Nossa, de, um, que não. de um produto muito fraco por um preço muito absurdamente alto, que aí todo mundo considera, né? Tá concordando uhum. que é um preço desonesto. Bem. Ó, já fica aqui o convite Corvac para as próximas atualizações, tu voltar aqui para explicar, Olha, beleza? Deixa eu é isso. E qualquer dúvida, galera, que vocês tiverem, deixa nos comentários que o Corvac vai vai responder vocês. <laughs> Beleza? É isso. Tamo beleza, junto. Beleza, beleza, vai, deixa aí, vai. Tamo junto, Comac. Obrigadão pela ajuda, Falou. pela participação. Se vocês curtiram esse vídeo, dê o um likezão. Se gostam de Doctor Who e querem ver os próximos vídeos aí de novidades do Doctor Who, se inscreva no canal e a gente se vê no próximo vídeo. Falou, valeu, família. Até mais!